tutto. Ok, dai. Ecco che mano del padre. Non ti sei cliccato. Già ho visto un po' di sempre. Não, filma até ele acabar de comer, já acabar de comer. Mas como ele acabar de comer? Ele vai fugir. Pá, acaba lá com isso, porque eu tenho que me ir embora. Ou se eu sopas. Oh, não. Tá, ele está ali. Some pemmican, stay big! I think they're scared of a wire. No! Foi? O Bruno não viu? Não. Ah, não, não. Não, está ali no vídeo. Look at that magic wand that I'm trying to do. I can't see it. Epá, isto assim não dá, tem que fazer. Esta cena é macaca, desculpa. Ele vai sair, vai sair, vai sair. Não, ele está praticamente morto. Não consegue engolir. Ai, que ele vai sair. Ele parece latina. Stop acting mental. I don't want that man to eat it. Mamãe, the medical won't like it. You don't have a good hour, you're going to Pá, isto é pior que o chorar os do João, já me dói o braço. Pá, tu sempre ligar a televisão para saber o que foi. Achas que vem no noticiário das 10? Don't scream, huh? Not gonna be your friend no more. You are? No. Posso ir a filmar agora? Ah, João, deixa-me ser a filmar. I'm really scared. Está quase, está quase. I'm sorry. How is this not a pigeon? Yeah. Oh, that is grim. Oh, no. That pigeon is... Oi, oi, oi. If I was you, I would back up. No, no. Because it's not about going to the hospital today. No, if I slap it in the face. Ele vai para baixo. We'll be back. Olha, olha, we'll, mas... we'll be back. Olha, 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 olha. We'll be back. Look, someone eating peanuts got the show at the show. Está ali um cão pequeno. Clicando também vai tentar comê-lo. Olha ali um bocadinho ali. Olha, olha. Olha. É pá, já estou um bocado farta. Pronto, devemos ir embora. Não, ainda não. Traz. Daí, deixa-me filmar então. Oh, João, mas é que não é isso. Está do braço. Por acaso deixaste de largar? Já passou, já está no, na garganta? Não, já, não, não, não. Ainda não, ainda não. Eu não, só entrou. Não, só entrou. Acho que já passou já. Oh. Oh. Está no peito? Está no peito. I think so, yeah. That is absolutely the worst way to go. Like, no! Get me out of here! Literalmente, literalmente um pombo vivo dentro do pescoço neste momento. Ah, tem uma vossa! Já perceberam que aquilo é enorme, certo? Já. Agora vamos um pouco de água mesmo. Eu acho que... Pode ver muita água se abre a boca com um palito. O vingar é um bom nome tal por dentro. Olha. Não está a brincar. A